Nos últimos dias, circula nas redes sociais uma informação de que o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva do PT pretende bloquear as poupanças dos brasileiros por 6 meses para manter o Auxílio Brasil. Mas será que é verdade que Lula vai confiscar poupança em 2023? É o que você vai descobrir neste vídeo. Lula foi eleito presidente do Brasil no dia 30 de outubro de 2022, após um segundo turno acirrado contra o atual presidente, Jair Bolsonaro. Durante a campanha, ambos falaram muito sobre o Auxílio Brasil e sobre a manutenção do valor do benefício em R$ 600. Vale lembrar que este valor de R$ 600 foi uma medida provisória e o pagamento deste valor específico só está previsto pelo governo federal até dezembro de 2022. Se nada mudar até o final de dezembro na lei e o governo Lula for obrigado a seguir o que havia sido previsto pela equipe econômica de Bolsonaro, em janeiro, o Auxílio Brasil voltará à casa dos R$ 400. Como o Auxílio Brasil está em foco nesses primeiros dias, surgiu a informação de que as poupanças seriam confiscadas para assegurar o benefício. O print de uma suposta publicação no Twitter atribuída a Lula começou a circular nas redes sociais. Na mensagem atribuída ao presidente eleito, estava escrito que o Auxílio Brasil seria mantido, mas que seria necessário bloquear as poupanças dos brasileiros por 6 meses em 2023. A imagem é uma montagem feita para enganar eleitores. O processo de checagem do G1 apresentou que esse conteúdo não existe na conta de Lula no Twitter e nunca foi publicado. O projeto 7C0 consegue mostrar tweets deletados de políticos e esse dado não consta nele. A imagem indica que o conteúdo foi divulgado no dia 13 de outubro de 2022, antes do segundo turno, mas uma busca feita pelos tweets arquivados do até então candidato à presidência não constam no arquivo da internet, o que mantém o raciocínio de que a mensagem nunca existiu. Desta forma, não é verdadeira a informação que Lula vai confiscar poupanças em 2023. Para saber mais sobre o Auxílio Brasil, equipe de transição de Lula e o novo governo, é só acessar o blog de Jamildo no jc.com.br. Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir e compartilhar o link com os amigos. Aproveita, se inscreve em nosso canal no YouTube e ativa as notificações para não perder nada.